Carpa mesmo? Parece que ela tava vindo de encontro com você, parece que tava levinho, né? Depois pesou. Pesada, cara. Vê se eu vou conseguir tirar, hein, mas vamos lá, hein. Ó. Ah, mas tira, é só ir com cuidado. Parece que é carpa capim. Sozinho. Rapaz, que capim bonito, hein? Aí, pessoal. Aí, ó. Leão aqui, ó. Saindo da Tapiraí. Segunda vez que o Leão vem aqui, ó. Já pega uma carpa capinha. Bonita a carpa, ó. Linda, não? Obrigado, viu? Nada. Você leva sorte pra pegar capinha, que ele disse que pegou uma.